Olá, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje analisaremos o poema Becos de Goiás, de Cora Coralina. Eu sou a professora de literatura Ingrid Rocha e este é mais um episódio do Desconversas Literárias Socializando a Leitura. O poema Becos de Goiás integra o livro Poemas dos Becos de Goiás e Histórias Más, publicado em 1965, sendo esse o primeiro livro publicado por Cora Coralina. A poeta tem por característica principal um eu lírico que narra histórias ao longo dos versos, todas relacionadas ao cotidiano, a lembranças de sua infância, da sua vida adulta e, por fim, de sua velhice. Ele, mais uma vez, pode ser visto como uma referência à vida de Ana Lins, contando a visão de mundo dela, no que acreditava, o que viveu, o que lhe entristeceu ao longo do tempo e o que lhe deixou saudosa. Enfim, sua vida está disposta em todos os seus versos. A cidade de Goiás, antiga Vila Boa, recebe destaque neste poema, lembrando que é a cidade onde a poeta nasceu, cresceu e retornou para o final de sua vida. Coralina utiliza o poder da literatura para retratar a vida humana, mas não aquela vida perfeita que se está acostumado a ler. Ela retrata a vida simples, a vida esquecida pelos olhares do mundo. Através do eu lírico é expressada uma dor pelo abandono e pela desigualdade das pessoas oprimidas pela sociedade. Sendo aqui os becos uma representação não só dos lugares, como também dessas pessoas. Há também muitos elementos da natureza, falando do belo, mas também das imperfeições. Cora Coralina coloca o leitor em constante contato com as descrições dos lugares, dando a chance de uma leitura visual através dos versos. Vejamos as duas primeiras estrofes do poema. Beco da minha terra, amo tua paisagem triste, ausente e suja, teu ar sombrio, tua velha umidade andrajosa, teu lodo negro, esverdeado, escorregadio, e a récia de sol que ao meio-dia desce, fugidia, e semeia pomes dourados no teu lixo pobre, calçando de ouro a sandália velha, jogada no teu monturo. Amo a prantina silenciosa do teu fio de água, descendo de quintais escuros, sem pressa, e se sumindo depressa, na brecha de um velho cano. Amo a avenca delicada que renasce, na frincha de teus muros empenados, e a plantinha desvalida, de caule mole, que se defende, viceja e floresce, no agasalho da tua sombra úmida e calada. Cora Coralina deixa em evidência nesses versos que o olhar do eu lírico é atento e detalhista. É o olhar de alguém que ama o lugar de onde vem, que reconhece o que é belo e aceita o que não é. Amo tua paisagem triste, ausente e suja. Os adjetivos triste e suja reforçam a miséria daqueles que vivem lá, e essa miséria está sempre acompanhada da dor, tanto física como emocional. O adjetivo ausente dá um ar melancólico que se vale das observações que faz de sua Goiás, da paisagem que antes era bonita e hoje se perde. Mas também pode ser visto como uma ausência do próprio ser humano, uma denúncia das desigualdades presentes na sociedade. O desgaste e a sujeira também representam o abandono da vida presente ali. O eu lírico ainda apresenta personagens que descrevem pessoas que vivem naqueles becos ou que passam por lá, causando uma sensação de impotência ao descrever algumas situações, principalmente com crianças e mulheres. Amo esses burros de lenha, que passam pelos becos antigos, burrinhos dos morros, secos, lanzudos, mal zelados, cansados, pisados, arrochados na sua carga, sabidos procurando a sombra, no range-range das cangalhas. E aquele menino, lenheiro ele, salvo seja, sem infância, sem idade, franzino, maltrapilho, pequeno para ser homem, forte para ser criança, ser indefeso, indefinido, que só se vê na minha cidade. Amo e canto com ternura, todo o errado da minha terra. Becos da minha terra, discriminados e humildes, lembrando passadas eras. Beco do Cisco,
Beco do Cotovelo, Beco do Antônio Gomes, Beco das Taquaras, Beco do Seminário, Bequinho da Escola, Beco do Ouro Fino, Beco da Cachoeira Grande, Beco da Calabrote, Beco do Mingu, Beco da Vila Rica. Conta a história dos becos da minha terra, suspeitos, mal afamados, onde família de conceito não passava. Lugar de gentinha, diziam virando a cara. De gente do pote d'água, de gente de pé no chão, becos de mulher perdida, becos de mulher da vida, renegadas, confinadas, na sombra triste do beco, quarto de porta e janela, prostituta anemiada, solitária, ética, engalicada, tossindo, escarrando sangue na umidade suja do beco. É evidenciada a discriminação sofrida pelo povo que habita os becos, passa por eles e até mesmo pelos animais. Os adjetivos mal-zelados, cansados, pisados, arrochados e sabidos trazem a representação da desumanização que crianças sem família, prostitutas e animais sofrem. O eu lírico reforça que os becos são lugares onde família de conceito não passava. Abro um parênteses aqui para retomar a ideia de família de conceito, sendo as pessoas integrantes da alta sociedade com situação financeira favorável, habitadas por mulheres da vida, transmitindo um sentimento de pecado e indecência, por pessoas carregando baldes de água e que não utilizavam calçados, evidenciando uma época em que se apresentavam muitas dificuldades, e por crianças sem famílias que perderam sua infância em meio às desigualdades e o abandono, que são castigados pela vida dura que levam e que não podem ser apenas crianças por causa da dureza de suas vidas. Ao nomear os becos na 7ª estrofe, o eu lírico imortaliza a ambientação de tantas histórias que observou. É importante ressaltar que todos esses becos têm de alguma forma ligação com a casa onde a poeta cresceu, a Casa Velha da Ponte, às margens do Rio Vermelho. Cora Coralina pertence a Goiás, e quando o eu lírico reconstrói sobre um olhar atento o que viviam as pessoas dos becos, ele também faz mais uma referência à vida de Ana Lins. Ele mostra um sentimento de empatia e de familiaridade, já que ela fugiu da cidade grávida e acompanhada de um homem desquitado, e quando retornou, recebeu muitos olhares de discriminação e de preconceito. Ela olha com compaixão para um lado da vida menosprezado pela sociedade, pois ela conhece o sentimento de rejeição, de discriminação e se compadece porque em determinado momento de sua vida também foi considerada alguém imundo e indigno de respeito. Becos mal assombrados, becos de assombração, altas horas, mortas horas, capitão mor, alma penada, terror dos soldados, castigado nas armas, capitão mor, alma penada, num cavalo ferrado, chispando fogo, descendo e subindo o beco, comandando o quadrado, feixe de varas, arrastando espada, tinindo esporas. Mulher dama, mulheres da vida, perdidas, começavam em boas casas, depois baixavam pro beco. Queriam alegria, faziam bailaricos. Baile sifilítico era assim ele chamado. O delegado-chefe de polícia, brabeza, dava em cima, mandava sem dó, na peia. No dia seguinte, coitadas, cabeça raspada na valha, obrigadas a capinar o largo do chafariz, na frente da cadeia. Becos da minha terra, becos de assombração, românticos, pecaminosos. Tem poesia e tem drama, o drama da mulher da vida, antiga, humilhada, malsinada, meretriz venérea, desprezada, mesentérica, exangue, cabeça raspada na valha, castigada à palmatória, capinando largo, chorando, golfando sangue. Cora Coralina não traz apenas um poema com versos livres sobre a cidade de Goiás. Ela nos apresenta um recorte da vida considerada abandonada por essa sociedade. Ela materializa a memória e o espaço daqueles que vivem nos becos. A 9ª estrofe retoma um pouco daquelas histórias contadas sobre assombrações e sobre as lendas da cidade, sendo a do Capitão Mor uma das maiores da região, juntamente com a procissão de almas. Essas duas lendas são abordadas no seu primeiro livro de contos, intitulado Histórias da Casa Velha da Ponte, que foi publicado pela primeira vez em 1985.
Trazer a lenda do Capitão Mor nesses versos é mais uma forma de nos dizer que os becos também guardam segredos e crimes sem solução, que os bandidos acabam conseguindo se safar por entre os muros dos becos. Fazendo-se uma analogia com a lenda do Capitão Mor, em que um corpo foi encontrado dentro de uma parede quase 100 anos depois. Também nos é apresentado o que oprime as pessoas que moram nos becos, ou melhor, quem oprime? A lei. Aqueles que deveriam proteger são os primeiros a condenar. Na penúltima estrofe é retratada a situação das mulheres da vida, que começavam em boas casas, depois baixavam para o beco, e acabavam sendo sempre subjugadas pela polícia. Iam presas, tinham suas cabeças raspadas e depois eram obrigadas a capinar as ruas em volta da cadeia. Cora Coralina recupera a história de um povo, de pessoas sem apreço na sociedade, um misto de experiências humanas e de práticas sociais que baseavam-se em crenças culturais e nas transformações que o tempo impunha. O certo e o errado marcavam a existência de valores e tabus. Apesar do retrato dos becos ter em evidência marcas de um lugar sombrio, sujo, abandonado e imperfeito, Coralina ainda tenta fazer, através da literatura, com que seja possível enxergar o reflexo das ações humanas e, com isso, que o ser humano reflita suas próprias ações. Após o eu lírico retratar com tantos detalhes a vida nos becos, o poema é encerrado com um último ato. Último ato. Um irmão vicentino comparece. Traz uma entrada grátis de São Pedro de Alcântara, uma passagem de terceira no grande coletivo de São Vicente, uma estação permanente de repouso no aprazível São Miguel. Cai o pano. O ato final também é considerado o fim da vida e, por isso, o momento em que todas as pessoas se encontravam. O eu lírico destaca 3 momentos importantes: o nascimento, a vida e a morte. São Pedro de Alcântara era o hospital, São Vicente era o asilo e São Miguel era o cemitério municipal. O último ato é também uma referência ao teatro, quando o espetáculo encerra e o pano cai, ou as cortinas se fecham, dando uma ideia de que o ser humano, ao longo da vida, é um personagem, como se tudo fosse uma peça teatral, onde as pessoas têm funções, ações e agem para depois o pano cair e tudo se encerrar, o fim da vida. Aos moradores do beco, poucas eram as opções, e um meio de esconder ou silenciar a parte oprimida da sociedade era confinar essas pessoas nos becos, depois no hospital, seguindo para o asilo e por fim para o cemitério. Ainda que tenha observado e descrito os becos como imperfeições, como lugares sujos, tristes e sem encantos, o eu lírico deixa claro que essa não é sua única visão, e que mesmo com tudo isso, ele ainda enxerga a beleza, consegue perceber e retratar todos os encantos que ali se escondem, como a réstia de sol, que mesmo entre os muros ilumina os becos, podendo ser associada com a esperança. A prantina significa choros e lamentações. Associada ao barulho dos córregos, simboliza as lamentações dos becos. Só que essa prantina é silenciosa, enquanto a água vai levando a tristeza sem pressa até sumir por entre os canos. A avenca é uma das plantas que nasce nos becos, e por isso é uma planta que embeleza o local com sua delicadeza. Coralina consegue ir além das imperfeições e nos apresenta também as belezas, não abandonando a ideia de mostrar que existe muito mais ali, que a criança sem família também merece ser olhada e que as mulheres da vida também merecem respeito. A poeta utiliza memórias e histórias como uma ferramenta de questionamentos para quem lê. Bom, pessoal, esse foi o 2º episódio da 3ª semana do Desconversas Literárias Socializando a Leitura. Se ainda não viu os outros vídeos do canal, não perca tempo. Se inscreva, deixe seu like e compartilhe com os amigos. Espero que tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!